Tudo bem, gente? Mais um vídeo aí para vocês. Eu queria deixar claro aí que esse último vídeo que eu fiz, falando aí a respeito das bases sendo usadas um pouquinho mais altas, dentro de um outro contexto, né? Não tem como intuito descaracterizar a arte, como sempre, né? Gosto de ressaltar. E por vezes eu me vejo obrigado a explicar um pouco isso, né? Repetidamente, e já até recebi um conselho de uma das pessoas que segue, né, o programa Karatê Do e o meu trabalho, de não esquentar com o que as pessoas possam pensar, o que as pessoas, sabe, possam criticar ou não. A questão é a seguinte: eu me desliguei do meu mestre, quer dizer, na realidade eu não me desliguei do meu mestre. A situação, né? De uma maneira involuntária, né? Não é porque eu quis, não foi uma coisa parte de mim, e nem necessariamente do meu mestre, né? Acabei me desligando do dojo. Então eu sou uma pessoa que segue sozinha, treinando sozinho, e a tendência, né, das reflexões acontecerem, elas são maiores. A tendência de haver uma busca pela compreensão, né, do que está na arte, ela acaba ficando mais aguçada, porque é você por você mesmo. Você tem que viver tudo que você aprendeu com seu mestre, você tem que lembrar de todas as técnicas que você aprendeu, de todo o currículo que você tem, né, para então passar adiante aquilo com segurança e de uma maneira certa, né? Com isso não significa, tanto aqueles que estão ligados aos seus mestres como aqueles que estão seguindo sozinhos como eu, que você vai ser exemplar nas técnicas, que você vai ser infalível. Nada disso. Você tem que ensinar dignamente. É só isso, né? O que você aprendeu de clássico na sua arte marcial, né? E eu aprendi o Karatê Do com uma ótica muito do Karatê de Okinawa, mesmo o Karatê Shotokan, tá? Então, o que aconteceu nesse processo? A minha concepção, cada vez mais, foi a de estar ligado no que estava em volta, né? A do que estava em volta do Karatê, não só o Karatê japonês, esse que a gente ensina, que a gente aprendeu, mas o que está ali por trás do Karatê? O que está ali por trás, além do passado da arte em Okinawa, China, né, e por aí vai, estava a verdade de uma técnica voltada para a realidade, né? A realidade de ontem não é a de hoje, né? As mãos tinham que ser armas mesmo para serem usadas contra armas, né? Então, muitas vezes se decidia a situação de vida e morte ali com as mãos. Isso é uma realidade. Então, diante disso, eu acho que o Karatê Do, ele tem que lidar com a realidade, não com que as determinadas instituições japonesas de karatê, federações, etc., estão ditando como certo e errado. Algumas pessoas veem uma ótica dessa, ainda mais vindo apenas de uma faixa preta, como uma transgressão, uma maneira de pregar a anarquia na arte, e não é isso. Eu sempre faço questão de ter um trabalho digno de ensinar, praticar e passar adiante o que eu aprendi de uma forma sincera, sem deformar a coisa. Agora, a realidade tem que ser dita. Nós estamos diante de um mundo distinto de outrora. Entendeu? Os ataques que a gente vai receber não é só de uma pessoa leiga, caso a gente tenha que usar o Karatê Do para se defender, né? Ou mesmo se você for interagir com outros artistas marciais, os ataques serão outros, né? Então, não só leigos estão nas ruas que podem te agredir, e nem todo mundo vai socar reta, linha reta para você tirar, tá? Vamos pensar. Como existem outros adeptos de outras artes marciais. É uma coisa que deve se pensar. Como agir com isso? Então, o pessoal do boxe é muito perigoso.
Eu tenho que defender muito o meu rosto, não é só jogando level K. Sabe? Eu tenho que dividir entre o Tenagashi Q, o Ryan Raichu Q, por que não o Nagashi Q aqui? E assim por diante. Então, esse último vídeo foi para refletir um pouco de outras situações sem necessariamente sair da arte, né, da técnica. E isso vai ser visto de várias formas. Alguns vão achar que eu estou forçando a barra, outros vão achar que eu estou certo, outros vão achar que eu estou errado, e assim por diante. Só que não só eu, como ninguém vai agradar todo mundo. Principalmente no universo do Karate Do, que é confuso, é um ambiente repleto e permeado de vaidade, como todas as outras artes marciais. Não é culpa do Karate Do nem dos seus respectivos mestres, mas é do ser humano, né? Então nós não teremos, como eu já cansei de falar no programa Karate Do, o Senhor Miyagi e a sua sabedoria. Tem um ou outro mestre, né, que você sente que tem essência, que tem uma coisa legal, né, uma humildade, uma coisa grande, tanto no Shotokan quanto em outros estilos, no Shorin e etc. Agora, tem mestre que eu procurei, né, de outros estilos de karatê para saber como seria a possibilidade de estudar, que nem me responderam quando eu falei lá que não tem interesse em competição nesse aspecto da coisa. Nem me respondeu, né? Então é uma coisa, é um assunto delicado. O karatê do em si, ele é delicado, ele é uma arte marcial que vai dividir opiniões como todas as outras, mas eu deixo esse recado pro pessoal pensar nesse último programa Karatê Do que eu fiz, né, que a gente precisa interagir, descobrir, estudar possibilidades, né, de uso de técnicas, né. Eu usei o princípio, né, fui inspirado naquele movimento do Katasotin, né, que você dá um uraken, né, com a mão na frente, e a outra que fica desse lado aqui, um Nagashi. Aquilo já pode fazer uma base alta ali, e você se virar com aquilo. Portanto, é uma das inspirações, né? Então a gente vê na própria internet mesmo diversos tipos de aplicações maravilhosas que alguns mestres olham aquilo e não assinam embaixo. Então há muita divisão de opinião, né, a respeito das aplicações do Bunkai. Sabe, uns já consideram erradas ou artísticas demais determinadas aplicações e assim por diante. Infelizmente, entendeu? Porque parece que a arte fica meio que sem uma cara. Porque uns vão interpretá-la de um jeito, outros de outro, e outros vão querer ficar só nas aplicações do Bunkai de Nakayama, considerar aquilo como tradicional, como original, e esse é um problema, não é? Portanto, vale aí a reflexão, mais uma. Eu só venho trazer reflexões, sabe? Eu não venho ditar a verdade, isso, aquilo. Por vezes, né, em discussões, né, que eram para ser conversas, viram realmente discussões desagradáveis na internet, seja Facebook ou pelo próprio YouTube, quando eu vou comentar algum vídeo de outra pessoa. Tem um fã ali fanático por MMA, ou mesmo no passado por Jiu-Jitsu, é difícil discutir, porque ao defender o Karate Do como uma arte apta e qualificada a se defender e atacar de outras artes marciais, principalmente especializadas em lutar em pé, eu sou visto geralmente como fanático pelo Karate, né? E por sua vez, o que que acontece? Muita gente do próprio Karate Do, né, entende o trabalho, gosta, pô, curte, divulga como pode. E algumas pessoas, eu acredito que a maioria, porque infelizmente a gente tem um país muito difícil, de brasileiro não ajuda brasileiro, né, a gente tem esse problema cultural, né. Então eu vi, como eu já cansei de falar, eu já vi pessoas fazendo coisas parecidas, né, um pouco com o programa Karate Do, só que sem abertura, sem um bom desenvolvimento técnico, nada disso, tá? Me desculpa falar, mas eu já vi coisa ruim,
já vi coisa muito mal executada. Não sou o rei do Karate Do, estou me aperfeiçoando. Em nenhum momento me coloco como um mestre de Karatê ou um cara sem defeitos tecnicamente, né? Só que eu já tenho maturidade para saber que aquilo ali tá ruim, aquilo ali tá bom. E eu já vi muita coisa ruim com o intuito de divulgar o Karatê, né? Com essa mesma visão que eu tenho de, olha, isso aqui que eu estou fazendo é Karatê. Aí quando você vai ver, a pessoa não explica o que está acontecendo, da onde tirou a técnica, isso e aquilo. Então, é um universo muito desfragmentado, é muito... Não só, existem diversas federações, associações, né, muitas lideranças distintas, como os praticantes não se ajudam, né? Então eu acredito que a maioria não compreenda o trabalho ou não tenha chegado nos olhos e ouvidos dessas pessoas o programa Karatê Do. Diante disso, eu acho que falta união, né? Falta mente aberta, porque as artes marciais que cresceram, né, elas se permitiram interagir umas com as outras, né? Eu acho que dá para interagir sem perder a linha central, sem descaracterizar a arte. Kata, Kihon, não precisa ser mexido, entendeu? Nenhum tipo de treinamento do Karatê Do precisa ser corrigido. O que precisa é cada um descobrir um próprio modo de treinar, independente, né, de não mexer nisso. Por exemplo, eu treino sempre Kata, Kihon, né? E mesmo se eu estiver sozinho, algum tipo de exercício de comitê. Mas tem esses exercícios, né, esses treinamentos, como eu canso de mostrar nos meus vídeos, como esse programa Karatê Do foi um, esse mais recente. Então, eu acho assim, para mim funcionou pegar diversos movimentos dos kata, né, misturar entre si, instintivamente, deixando rolar a movimentação. Não é pensar, vou fazer isso, isso, isso. Não. Não é isso. O caminho que eu armei para mim não é esse, né? E nesse contexto nasceram Kihon, né? Vários tipos de Kihon, naturalmente, espontâneos, né? Portanto, eu acho que o que precisa é pensar fora da caixa, né? É, como disse o próprio Sensei Paulo lá da Seigokan, uma vez no Facebook. E precisa ter essa mente aberta de como eu vou defender um soco do boxe, como eu vou sair do chute da capoeira. É diferente, não é o mesmo chute. O soco do boxe não é o mesmo soco. Então precisa saber usar o Karatê Do contra outras artes marciais. Então esse último programa foi mais uma reflexão a respeito disso, tá? Tanto que o resto do programa, o resto dos vídeos, basicamente sou eu treinando dentro do Shotokan, que todo mundo conhece, defesas e contra-ataques ou ataques da mesma forma que todos conhecem, né? Então vale essa reflexão. Não tem invenção. Não tem picaretagem, não tem picaretariu. Se pensar, né, fora da caixa, é ser um picareta, então eu devo ser um expert em picaretariu, né? Mas eu não acredito. Eu acredito que eu simplesmente valorizo a minha arte marcial, acreditando e observando e enxergando que ali dentro, daquela estrutura de tantas técnicas de 26 katas, é possível ter, sabe, centenas de aplicações excelentes e para a realidade. Para a realidade, como o próprio Sensei Vinícius Anthony cansa de falar por aí. Karatê, antigamente Okinawa, ele foi criado para se defender de todo tipo de ataque e situação. Não era só Karatê contra Karatê, né? Tanto que os samurais, além da espada, sabiam jujutsu, não é? Vários estilos de jujutsu, então era karatê contra jujutsu, contra kendo, ou kenjutsu, seja lá como for, era o karatê, era a mão nua, no máximo um chaco, o bu, né, as armas ali agrícolas, etc. Portanto, vamos ver como agir com essa arte marcial diante desses novos estilos, ou mesmo de outros estilos que outrora não se deparavam contra a gente, não é? Não estou incitando aqui uma rivalidade ou que venhamos a proporcionar desafios ou criar embates desnecessários que essa era já foi. Não construiu nada. Na época do pessoal do jiu-jitsu, só construiu inimizade, rivalidade, arrogância.
entendeu? Não constrói nada. Eu estou falando o seguinte: o adepto do Karate Do deve estar preparado para lutar com outras artes marciais também, e não só contra o Karate Do. Aí sim ele pode ensinar com segurança, porque ele vai ensinar ao cidadão ali se defender do ataque de outro karateka, né? Até mesmo de outros estilos de karatê, que são muito similares os ataques. Só vai diferir se o cara, se o estilo é especializado em lutar de média a longa distância, como o Shotokan, ou de perto, como o Goju-Ryu, por exemplo, né? Mas coisa que eu também quebro um pouquinho no meu trabalho, mostrando que o Shotokan pode lutar de perto, dentro do conceito do próprio Goju-Ryu, de estilo de Kung Fu como Wing Chun e etc. Entendeu? Então é um trabalho de valorização e não de desconstrução do Karate Do. Eu gostaria que um dia eu realmente fosse entendido, né? Eu tenho muito muito respeito por todos os veteranos de Karate Do, todos, sem exceção. Até aqueles que não gostam de mim, que não gostam aí do meu trabalho e acham que eu sou um anarquista do Karate Do, entendeu? Um cara que veio para separar. Então vamos refletir isso aí. É mais uma reflexão que eu deixo para vocês. O Karate Do, Shotokan Ryu, ele é o Karate Do em essência de Okinawa, com elementos também excelentes do Japão e assim por diante. Existem vários mestres de Karate Do que passaram pela própria antiga NKK, depois JKA, que são excelentes, tá? Que eram excelentes e deixaram uma visão muito ampla do Karate Do, que nos proporciona essa riqueza de arte. Um abraço. Ouço.